vídeo passado, nós estávamos na Cachoeira do Escorrega e traçamos a rota de lá para poder chegar até aqui na Cachoeira da Laje, aproximadamente 7 minutos, bem perto. Estacionamos o carro aqui na estrada, né? Daqui mesmo já consegue visualizar a cachoeira ali embaixo, não é difícil arrumar vaga. Parece um lugar bem frequentado pelas pessoas do local, como se fosse uma praia local mesmo. A Roberta e a Gabi avançaram na frente, levando o cooler. Vindo logo atrás aqui, trazendo o resto das tralhas e filmando, claro. A trilha é bem curtinha, é só isso aqui mesmo, ou seja, da estrada até na primeira laje de pedra que já é a cachoeira. Sei lá, deve ter 100, 200 metros, muito curto. Umas quedas d'água aqui à direita, pessoal se banhando ali embaixo, bem bacana. Praia, areia e poção. Mais uma queda ali ao fundo. Bem interessante, parece uma praia mesmo. A cachoeira, apesar de não ser tão grande, é bem bonita. E a cor desse poço aí é sensacional. Tá um pouco turva, porque a movimentação das pessoas no fundo da areia, né, faz levantar sedimento e fica um pouquinho mexido. Um pouco mais daquela primeira parte que mostrei, logo do acesso à direita, uma queda d'água. Bem bacana, um formato tipo de escada, de pedra. Escorrega bastante, muito lindo, seja tomar cuidado. Vindo devagarzinho, dando de pisa, descalço, sem chinelo para não escorregar, porque tem outro poço ali embaixo. E se você gostou do conteúdo, se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima!